Fala galera do canal do Muttley Alvinegro, trazendo o vídeo para vocês. E dessa vez a indicação do Muttley, né? Não sei se vocês vão lembrar, mas algumas pessoas que não acompanham as nossas lives estão precisando trazer um contexto, então, né? A gente faz uma live de vez em quando de mercado da bola. O chat indica jogadores, eu vou, procuro um minuto ou dois minutos de lance do jogador. Se for atacante, gol, se for volante, roubada de bola e criação, enfim. E em cima desse um minuto, eu vou mapeando as características do atleta. Não se ele vai bem ou se ele vai mal. Tem cara que dá muito passe, tem uma boa visão de jogo, mas não acerta os passes. Mas a gente consegue mapear. Esse cara tem uma boa visão de jogo, falta caprichar mais no passe. Tem jogadores que é mais marcadores. Enfim, e em meio a essa questão que a gente fez aqui, encontramos ontem, né, o chat indicou um baita jogador chamado Dudu. O Eduardo, que joga no Volta Redonda, com passagem pelo Ferroviário. E do Ferroviário, ele já tinha ido para Fortaleza, acabou saindo, foi para o Volta Redonda e faz um baita campeonato. E a gente vai ver ele hoje. Então, eu peço que você deixe seu like, curta, compartilhe, mande para os amigos, ajuda a divulgar o nosso trabalho aqui no canal do Muttley Alvinegro, beleza? Então, pronto. Eu não vou citar o nome de uma pessoa, porque foi muitas pessoas que falaram, dá uma olhada no Dudu, dá uma olhada no Dudu, dá uma olhada no Dudu. Então, tá aqui Dudu, Eduardo, Marcelo, Rodrigues, Nunes, 23 anos, um meia barra volante, quer dizer, um segundo homem de meio campo, a posição que a gente procura seria um reserva para o Arthur Rezende, ou até mesmo titular, né, que eu gostei bastante. Canhoto, 1,86m, um segundo volante alto, é muito bom, traz estatura, traz a força física, que ele tem 81 quilos, ele, apesar de alto e tem um peso legal, não é aquele cara magão, entendeu? E a gente, você vai ver aí mais alguns detalhes. Passagem por Volta Redonda, que é o time atual dele. Fortaleza, Ferroviário, Ação, Tupã, Atlético Paranaense, e a base é do Santos, tá? Mas tá aqui. Um volante, segundo volante canhoto, construtor, e a gente vai ver os lances dele agora. Tá aqui as assistências que ele tem na carreira, ó. Ele toca para trás, ele consegue vir como um homem surpresa, né? Toca para trás, o companheiro faz o gol. O Pedrinho, que até tá no Ceará, né? Mais uma vez, ele marca a pressão, rouba a bola, vê a infiltração e dá um belo passe, mostra que tem visão de jogo. Então, o companheiro dele sai na cara do gol e faz o gol. Mais um lance aqui, tá? Só um minuto. Pronto. Marcação, ó. Aqui são lances de marcação. Olha como ele diminui o espaço do adversário, tá? Atenção em como ele diminui o espaço do adversário. Ele tem muita força física, isso ajuda muito no processo de jogo dele, né? Mais uma vez, roubando a bola e vai pro jogo, ó. Ó, dá espaço, ele, ó, tome. Vai para roubar a bola. Então, é um atleta que ele mostra muita imposição física, ele tem velocidade e aparentemente demonstra técnica, né? Ó, ele rouba a bola mais uma vez, ó. Ele não dá espaço para o adversário virar o corpo, ó. Aí a força física dele, ó, engolindo o cara, fisicamente falando, né? O cara dominou errado, ó. Perdeu, já era. E ontem teve Bahia e Volta Redonda. Ele junto do Bruno Barra, controla muito bem o meio-campo do time, né? Então, cara, um baita, baita, baita segundo volante. Mais lances dele aqui. Tá aqui ele, ó. Agora são os lances dele driblando, tá? Driblando. Mais uma vez, ó. Personalidade, ó. Último homem contra o Fluminense. Protege a bola e vai pro jogo. Mais uma vez, ó. Ó, olha o tanto de jogador do Fluminense marcando, ó. Aqui é personalidade que ele mostra. Olha aí, ó. Gira o corpo, levanta a cabeça. Ó, de novo, ó. Olha aí, ó. Um giro quase 360 graus em cima do jogador do Atlético Goianiense. Mais uma vez, ó.
trabalhando, aproximando, chegando. Não é um cara que fica, opa, vou ficar na minha, no meu... Olha isso aí, velho. Olha aí, machucou o cara, velho. Olha o cara, tomou o drible e ficou lá no chão, ó. Opa. Entende? Então é esse, é uma característica dessa. O Alisson, por que tu não tinha... Olha aí, olha esse passe, velho. Ele vai, embate físico, ganha, escapou a bola, consertou de letra. Um cara desse não deve ser tão caro. Olha isso aí, mais um lance, ó. Arrastando, ó. O Arthur Rezende faz isso? Não faz. Então também é uma característica diferente. Temos o Arthur Rezende, que é um cara de bola longa. Temos esse, tem, e poderemos, né? Eu queria muito que o Ceará contratasse, porque é um jogador de conduzir a bola, arraste. Exemplo, inicia com o Arthur Rezende, tá ganhando. Bota o Dudu no lugar do Arthur Rezende, você ganha marcação, força física, estatura, e ganha arraste para o contra-ataque. A gente vai ter contra-ataque agora. Agora nós temos para o contra-ataque Janderson, Eric, Pedrinho e Pulga. Trazendo mais um jogador desse aí, aumenta ainda mais o nível de velocidade de transição do clube. Entende? Vamos para mais um lance. Agora, aqui são as criações, ele criando as jogadas, tá? A participação dele como segundo volante, ó. Uma coisa mais simples, tá? A gente viu primeiro os passes mais ofensivos e a gente está vendo a característica principal dele, como ele arma o time, ó. Ele é um segundo volante que não é aquele negócio de ficar dando passe para trás. Ele dá muito passe lateral e sempre procurando um espaço entre linhas, ó. Olha o processo de construção dele, ó. Tentou o passe entre linhas, mas errou, né? Então, é mais um ponto que a gente tem aí do Dudu. Tá aí, ó. Isso aqui é a construção normal, pessoal, que ele faz, ó. Dominou, passou. Dominou, passou. Driblou, passou. É um cara que tem, ó, muita associação, mas que sabe trabalhar rápido. Ó. Limpou, tocou a bola. Não tem aquele negócio de ficar conduzindo a bola excessivamente, né? Aparentemente, a perna direita dele não funciona muito para passar, tá? Não vimos passe com a perna direita. Então, pode ser um ponto negativo. Ok? O primeiro ponto negativo que eu vejo é a perna direita, tá? Aparentemente não utiliza muito a perna direita para jogar. Vamos lá, tá aí mais alguns lances aí dele construindo, né, ó. Ele não dificulta, né? Ele viu o companheiro livre, já toca a bola, ó. Driblou, ó, agora deu um passe direito, ó, mas é um dentre muitos, né? Então eu fico um pouquinho com o pé atrás falar que ele é ambidestro, né? Ele utiliza as duas pernas, não é? E aqui o último lance, que para mim é o ponto fraco dele, tá? A bola longa. Vamos lá. Aqui a gente vê em versão de jogo simples, né? Então não tem problema. Ele tem visão de jogo, mas olha aí, ó. Ó, a gente vai ver com o tempo ele errando algumas bolas, ó. Ó, boa visão de jogo, mas força excessiva. Aqui, ó, trabalhando as bolas longas mais laterais, que é o que eu falei, né? O jogo principal dele é bola lateral. Agora, bola longa vertical, ó. Muito forte, de novo. Contra-ataque, transição. Errou de novo. Então, eu acredito que esse é o ponto forte. A transição dele, ele é bom conduzindo a bola. Agora foi um bom passe. A gente vê que ele tem visão de jogo. A gente vê que ele tem a característica do drible. Acertou mais uma, ó. Então... Bola longa, ó, foi muito forte, mas a intenção foi boa. Quer dizer, ele tem uma boa visão de jogo, mas às vezes não, ó, mais uma bola forte demais, entendeu? Então, se a gente pudesse colocar como um ponto crítico, seria a perna direita, que nós não vimos ele trabalhar muito, lembrando que é uma análise muito superficial de tudo isso. Dá para ver muitas características positivas, mas as negativas a gente não conseguiu pegar tantas, né? Que é a perna direita, que a gente não viu ele utilizando praticamente nos 9 minutos de vídeo aqui que a gente está agora no momento, e essa bola longa, onde ele coloca uma força excessiva, né? Falta um pouquinho mais de sensibilidade para a bola ir na medida para o companheiro, mas visão de jogo, imposição física, marcação, construção, não abdicar do jogo, enfim, eu acho um jogador... eu acredito que seja um jogador fantástico.
por esses quesitos que eu trouxe aqui, que eu falei anteriormente. Acredito que é um jogador fantástico. O Ceará não deveria perder essa chance de ouro, que está lá no Volta Redonda. Mais um jogador, né? Nós já pegamos o Pedrinho de lá. Acredito que tenhamos um bom relacionamento com o pessoal de lá. Então, quem sabe inserir Léo Rafael, quem sabe inserir Davi, quem sabe inserir atletas que não estão sendo utilizados no momento e estão no profissional. O Giovani não dá mais porque já saiu para o Paysandu. Mas quem sabe utilizar alguns atletas desse para colocar para jogar uma Série C e dar rodagem, porque o Volta Redonda está na Série C. Então, ó, a gente manda o dinheiro do Dudu, mais o Léo Rafael, mais o Léo Rafael Davi, para jogar a Série C, que são jogadores hoje que estão no elenco de profissionais do Ceará. Acredito que numa Série C possa destacar. O Giovani está muito bem falado lá no Pará. Então é uma rodagem que pode ser importante para esses atletas. Entende? Então é isso. Essa é a indicação do Muttley, auxiliado pelo chat. Né? O chat indicou o nome. Eu fui lá, analisei, gostei. E estou trazendo para vocês aqui o Dudu, né? Que hoje é o segundo volante. Jogou ontem contra o Bahia. Fez uma partida muito boa. Teve até um problema lá com o técnico, porque ele achou que estava jogando bem e reclamou da saída. E aí, na sequência, o time fez o gol e o técnico fez um gesto, tipo, mandando ele calar a boca. Eu não vou falar aqui, porque, enfim, né? Foi um negócio meio imoral. E aí ele se irritou com o técnico. Então, pode ser que ele não esteja muito bem cotado no Volta Redonda depois da situação de ontem. Então, o Ceará pode se utilizar disso para poder tentar contratar o atleta. Eu acho que é uma baita contratação para uma Série B. Ah, Larson, o cara não é conhecido. Rapaz, se a gente for pegar acaba conhecido, fica mais difícil. Essa é uma boa oportunidade de mercado. Por isso que eu coloquei o nome Chance de Ouro na thumb, né? Enfim, tamo junto. Aqui é o Larson encerrando mais um vídeo para o canal do Muttley Alvinegro. Tamo junto, que Deus abençoe. Arrocha, Ceará! Acorda! Cuida! Contrata!